bato aí na porta pra ficar no seu poder. Quando ela foi lá mais um dia, ainda não tinha a cozinha, né? Tinha nem a garagem, né? Não tinha. Faz tempo, né? Acho que meu próximo carro é um desses aí, Pigar. Bonito, né? E pra ver, agora ir pra lá é bom, viu? É grandão, né? É alto. Meu primo pegou uma daquela lá do Bahia, tem lá. Tem um Bahia lá do Vazinho lá. Aqueles caras é bom pra aquele lugar, né? É, ele pegou. Ele ficou doido pelo meu, hein? Ele tava muito bagunçado. Se ele tivesse mais arrumado, eu tinha trocado mais ele. Aí quando chegasse aqui, eu pegava outro desse. Ele gostou, ele andou. Ele que dirige, ele que. Quando foi lá no Maranhão, foi ele que levou. Não tá nada, não. Levou e trouxe. Dirige bem, ele acostumava a dirigir ontem, né? Bonito lá, Imperatriz lá, viu, né? Parece uma capital, tem viaduto, sabe? Parece São Paulo, assim, muito prédio também. É 150 quilômetros de lá. Saindo à direita ali, torre da viaduto. No acesso posto e vire acentuado à direita. Vire acentuado à direita no acesso retorno viaduto. Não coloquei endereço, mas GPS não tem. 11 km pelo acesso posto. Ah, eu coloquei só Maripura. Tem um endereço de lá. Coloquei um nome de uma rua aí que apareceu no GPS, mas não tem endereço. Thank you.